Salve, salve, galerinha do YouTube! Aqui, meu irmão, trazendo mais um vídeo de GTA V Online. Trazendo aí, galera, o novo método de você estar obtendo trajes mod sem usar o modo diretor, sem usar o modo criador. Rápido, simples e fácil. Tá bom, galera? Então, a pedido aí de um inscrito aí, tava me pedindo bastante, tá bom? É o Eduardo Pereira, já mandar um salve pra ele. Ele pediu demais. Meu irmão, traz um traje tri-hard aí. Então tá aí, Eduardo Pereira, o traje tri-hard que você tanto pediu aí, pra galera que curte também esses trajes aí, tá bom? Vou tá trazendo um traje muito top tri-hard, beleza? Galera, eu já queria mandar um salve aí também para o Sam. Foi ele que elaborou esse método aqui e tal. Conseguiu achar as combinações da hora, beleza? E aí conseguiu chegar nesse traje tri-hard aqui, tá bom? E queria mandar um salve especial aí pro parceiro aí, Ceifador Gamer, tá? E aqui eu, nesse glitch aqui, eu vou estar usando algumas dicas que eu vi num vídeo dele, tá bom? Pra quem quiser conhecer o canal do Ceifador BR, eu vou deixar o link na descrição, tá bom, galera? Então, aqui temos várias partes de vários tipos de vídeo aí, tá bom? Mas já queria mandar um salve especial pro parceiro Ceifador BR aí. Trouxe uma dica bacana de um vídeo ontem que eu vi lá no canal dele, beleza? Então vou estar usando um pouco da dica dele lá em cima desse vídeo aqui, pra estar trazendo um traje tri-hard muito insano pra vocês, tá bom? Então queria mandar um salve também pro Guizão 39 e pro Danilinho, beleza, pessoal? Então vamos lá, galera. Pra fazer esse glitch aqui, você precisa ter a máscara do Krampus ou da meia vermelha aqui no seu personagem feminino, tá bom, galera? Então, pra você ainda que não sabe como obter a máscara do Krampus ou a meia vermelha no seu personagem feminino, eu vou deixar o cardzinho passando aí em cima pra vocês aí tá fazendo o glitch. Se você já tiver, esquece, vai e continua aqui o tutorial da máscara do traje aqui, tá bom, pessoal? Então, galera, vamos lá. Primeiro passo que a gente vai fazer aqui, pessoal, é vir aqui na parte de blusas, beleza? E vamos vir aqui em camisas esportivas, tá bom? Camisas. Aqui em camisas esportivas, pessoal, a gente vai escolher a opção aqui. Pra mim, ela é número 14, tá bom, galera? Blusa de beisebol mix branca, tá bom, pessoal? Vamos colocar ela aqui, beleza? E agora, vamos ir em jaqueta de couro, tá bom? Jaqueta de couro. Aqui em jaqueta de couro, a gente vai na opção 32. Jaqueta JC azul, tá bom, pessoal? Pra mim é a 32, pra vocês pode ser outra numeração, tá, galera? Então vai pelo nome aí, sempre, beleza? Coloquem aí, tá? E agora a gente vai na parte de calça agora, beleza, pessoal? E vamos estar colocando a calça de serviço, tá bom? Calça de serviço e vamos colocar a calça de combate preta, beleza? Calça de combate preta. Agora vamos vir aqui na opção aqui de acessórios, tá bom? E vamos colocar a corrente aqui, galera, tá? Vamos colocar essa corrente aqui, ó, corrente Dix Ouro, tá bom? Dix Ouro, tá? Agora, pessoal, abre o menu de interação de vocês, vai vir aqui em estilo, não, estilo não, galera, inventário, colete, aí vai vir aqui exibir colete, vai colocar o padrão, tá bom? Coloquem o padrão aí, beleza? Veja que eu ainda continuo com a corrente ali no pescoço, tá bom, galera? A corrente tem que estar no pescoço aí, beleza? Então, caso você não tenha o colete, vai na loja de arma, você consegue comprar os coletes lá na loja de arma, tá? Então coloque aí o colete padrão, show? Então vamos lá, pessoal. E aqui, o último acessório aqui, a gente vai vir aqui na opção de botas, né? Vai em calçados, vai vir aqui em botas táticas e vamos colocar a opção aqui, galera, botas surrada preta, tá bom? Aqui no meu caso é a opção 60, tá, pessoal? Mas pra você pode ser que mude aí, tá bom? Então, mas é bota surrada preta, beleza? Então, galera, feito isso, tá bom? A gente vai fazer o que agora? Vamos colocar a nossa máscara aí de prate aí, tem que estar colocando a máscara aí, tá, pessoal? Seu glitch só funciona se obter a máscara aí, tá bom? Pra tá fazendo o glitch, tá? Eu vou usar essa vermelha aqui, tá? Vocês podem usar a Krampus de vocês. E agora, vamos lá pra corrida contra o relógio, beleza?
Pessoal, então a gente vai fazer o que, galera? A corrida contra o relógio, tá? Que é a corrida contra o tempo, tanto faz. Ela tá nessa localidade aqui, tá bom, pessoal? Veja aí no mapa, pra vocês que não sabem ainda. Beleza? A gente vai fazer o que? Pega um carro de rua, um carro particular de vocês aí. Inicia a corrida contra o relógio aqui. Aperta start, vai vir GTA Online e trocar de personagem. Chegando aqui, galera, na seleção de personagem, eu sempre aconselho a você estar colocando aí o traje o malandro no seu personagem masculino, tá bom, galera? A gente vai passar o traje moda para o personagem masculino aí, beleza? Selecione o personagem masculino e agora é só aguardar e chegar com um traje tryhard muito top na sessão. E galera, chegando na sessão, já aparecemos com um traje já quase já montado perfeito, tá galera? Mas falta ainda um esqueminha aqui bem top, que é esse aqui que a gente vai fazer aqui, que é aparecer a luva de motocross, que foi a dica aí do nosso amigo e parceiro aí, Ceifador Game BR, tá bom? Então vamos lá, galera, o que que a gente vai fazer aqui, ó? A gente vai vir aqui, vamos vir aqui na parte de luvas, beleza? E vamos chegar aqui, ó, na parte de luvas e vamos colocar a luva, se eu não me engano, é luva de corrida, né? Ó, quando a gente coloca a luva de corrida, exatamente, galera, olha lá, ó. Em cima de luva de corrida, quando a gente coloca, ó, lá, ó, já aparece a luva lá de motocross, molecada. É muito top, né? Vai ficar esse traje aqui, né? Ó, vai vir aqui em estilo, vai vir aqui na opção de acessório. Equipamento, coloque o respirador aí, tá bom? Se você não tiver, na loja de arma lá vende, beleza? Aqui na opção de chapéu, dentro da loja de roupa mesmo, a gente vai vir aqui, ó, em capacete balístico e coloque o capacete balístico preto, tá bom, pessoal? E aí, finalizando o traje tryhard preto com palavra modded, tá? No braço, na coxa, meia na canela preta. Aí a galera pergunta, mano, tem como arrumar outra meia na canela? Galera, por enquanto a gente estamos descobrindo devagar. Tem essa meia na canela preta aí, tá bom? Que o Sam parceiraço aí conseguiu descobrir aí, beleza? Então, galera, o traje tryhard primeiro tá vindo pretão assim, tá bom? Se a gente conseguir descobrir umas novas formas aí de trazer mais traje tryhard com meia na canela, palavra mod, luva de motocross, de motocross, algema, tá bom? Olha que traje insano, tá? Então, pessoal, aqui é o seguinte, é uma dica exclusiva que o parceiro Dudu descobriu aí, que tá acontecendo comigo e deve tá acontecendo com vocês também. Na hora de salvar o traje, vamos lá. Eu vou salvar aqui, tá? Eu vou salvar em cima desse traje aqui, que é um traje, né, que eu já tenho aí, que é o mesmo aqui que eu testei, tá bom? Salvamos o traje tryhard, tá aqui, galera, ó. Presta atenção aí, rapaziada, ó. Estilo, vai vir aqui, tá? Eu vou mostrar pra vocês, ó. Tem um, esse aqui. Um exemplo, tá? Aí eu coloquei, ó, tô com o meu tryhard aqui, tá bom? Que foi o que eu acabei de salvar. O que que tá acontecendo, galera? O último traje que a gente tá salvando aqui no masculino tá sumindo, comigo tá sumindo sempre o último, tá? Então o que que a gente, o que que o Dudu, parceiraço, descobriu aí? Vem aqui na opção de trajes padrão, coloca qualquer um aqui, ó, vai, compra aqui o malandro, tá? Coloca o malandro aí, beleza. Selecionou, agora vem aqui e vai e salva. Salva esse traje aqui. Tá bom, galera? Por quê, irmão? Porque esse último traje que a gente salvou aqui vai ser o traje que vai sumir. E o traje nosso, o antepenúltimo, que é o que a gente acabou de fazer aqui, que é o modded tryhard, ele vai continuar aqui, tá bom, galera? Então esse aqui, o malandro, pra quem tá sumindo aí os trajes, esse o malandro aqui, que é o último que eu salvei, ele vai sumir. Mas o modded, que é o tryhard aqui que a gente acabou de fazer, ele vai ficar.
Tá bom, molecada? Então, é isso aí, pessoal. É uma dica aí, vê se pra vocês vai ajudar dessa forma aí. Tá bom, pessoal? Então, galera, o vídeo era esse. Traje muito insano. Já arrebenta no botão de like, sem dó. Compartilha com os amigos nas redes sociais. Se você não for inscrito do canal, já se inscreve aí e ativa o sininho das notificações, beleza? Então, galera, vou ficando por aqui. Um grande, forte abraço. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, rapaziada. Tamo junto.